Como se dará todo esse dia de eleição aqui no município? Boa tarde. Boa tarde, Mário. Boa tarde a todos os ouvintes do Jornal Integração. É, como você já frisou, né, domingo agora, dia 16, vai acontecer uma eleição suplementar para conselheiros suplentes do Conselho Tutelar. Nós temos 4 candidatos, temos 2 mulheres e 2 homens, Rogério Nascimento, Carla Andréia, Elane Costa e Rafael Henrique. Então, nós vamos ter 20 locais de votação. Nessa eleição, diferente da eleição passada, ela está mais resumida. Na eleição passada, nós tivemos 35 locais de votação e 61 sessão. Mas a gente observou que na eleição passada, principalmente nos locais da sede, não teve muito comparecimento. Então, a gente aglutinou esses locais de votação. Então, vou citar aqui os locais de votação onde vai acontecer, certo? Votação. Aqui na sede do município, foi onde a gente mais aglutinou, porque nos distritos, a maioria dos distritos são muito longe uns dos outros, não teve como a gente fazer isso, né? Mas aqui na sede, a votação vai acontecer no Centro Interescolar João Teixeira Saraiva. Então, todo mundo que vota no CRAS Catão, no CSU, na creche Dona Duquesa e na creche Sonho de Criança vão votar numa sessão única lá no Centro Interescolar João Teixeira Saraiva, né? Conhecido como Científico. Um outro local de votação é a Escola Monsenhor Catão, que estão as escolas, né? Foi aglutinada a escola propriamente o Monsenhor Catão, né? O Estefânia Matos, o Capitão Manuel Pinto Mesquita, o Prefeito Luiz Forte. Então, todo mundo que vota nesse local vai votar num grupão. Um outro local de votação é a escola Antônio Pinto de Mesquita, que fica no Camará. As pessoas que votam na creche Nete Capitão Manuel Pinto de Mesquita e na escola São Joaquim vai votar no Antônio Pinto de Oliveira, certo? Que fica ali no Camará. No Roque Silva Moto, vai votar as pessoas que votam na creche Nete Sonho Infantil, Prefeito Roque Silva Moto e pré-escola O Nosso Mundo, certo? Vão votar lá no Roque Silva Moto. Na Solidade, vai continuar, certo? No mesmo local que foi na eleição passada, que é na escola Capitão Prudêncio Pereira Passos. A escola João Martins Teixeira também, por ser um bairro mais distante, vai continuar lá. E no Henrique Davi, na escola, vai estar aglutinada a escola de Armador, né, que é Francisco Lopes Rodrigues. Então, quem votava no Armador vai ter que se direcionar ao Jorge para votar na escola Henrique Davi. No Padre Lima, vai estar as pessoas que votam propriamente no Padre Lima, na creche Né de Criança Esperança e na escola Francisco de Matos, que é a escola lá de São Pedro. Na Maritacaca, vai votar as pessoas que votam na Escola Deus e Malira Bastos e na José Lima, certo? Que fica ali na Chapada, certo? Então, na Maritacaca, vai votar as pessoas de Chapada. E na Escola da Baixa Grande, que é no Cândido Pinto, as pessoas que votam no Jardim e nos Três Olhos d'Água vão votar lá na Baixa Grande. Porque nós tivemos poucos votos na eleição passada desses locais e são distantes, né? A gente sabe que nesse inverno, muitos locais ficou de difícil acesso. Então, pra gente levar a urna depois desse deslocamento, fica mais complicado. Então, no Mulugu vai continuar no mesmo local, as pessoas que votam no Salgado vai ter que votar no Mulugu da mesma forma da eleição passada. E na Angélica Vieira, em São Miguel, vai votar as pessoas que votam no José Barbosa de Oliveira, Antônio Vieira de Mesquita, Angélica Vieira e Antônio Custódio de Mesquita. Então, as pessoas que votam no São Miguel de Baixo, na Oiticica, vai votar na Angélica Vieira, certo? Em Iratinga. Em Bombas, vai continuar na Escola Comunitária São José, as pessoas que votam na Escola Deputado Walter Cavalcante vai votar na Comunitária São José. Aguaí continua na mesma escola, né? É, na escola Bento Soares Guimarães, Santa Cruz também, Júlio Pinheiro Bastos, Serrote do Meio, Josefa Forte da Silva, Pitombeiras na escola Zeca Paraíba, em São Tomé, escola Joaquim Raimundo Xavier. São locais muito distantes, não teve como a gente aglutinar. Então nós teremos 20 locais de votação e 20 sessões. Aline, recapitulando que aqui na sede, os locais de votação serão escola Padre Lima, escola João Martins Teixeira, Escola Científico e também a Escola Roque Silva Mota e Grupão. Isso, exatamente. São esses locais aqui na sede. Aline, para votar, qual o documento necessário que a pessoa precisa apresentar no ato da votação? Precisa apresentar somente o RG. É, ressalto também que as pessoas que fizeram, certo, sua biometria depois de junho do ano passado, elas não vão poder votar nessa eleição. Então, assim, quem fez a sua biometria até junho do ano passado é que podem votar. Quem fez depois de junho, não. Por quê? Porque nós estamos com a mesma lista do ano passado, certo? Infelizmente, as pessoas que já fizeram, que estão aptas para votar agora nas eleições municipais, não vão votar. Se fizeram depois de junho, não vão poder votar nessa eleição suplementar. Porque o TRE,
eles não disponibilizaram aos municípios que estão fazendo suplementar a lista de votantes, certo? Então, como a gente não tem essa lista e não tem como a gente saber de fato que a pessoa ela fez a sua biometria, não tem nenhum documento vindo do TRE para nos comprovar isso, então a gente vai ficar com a nós estamos com a mesma lista. Isso em todos os municípios que está acontecendo suplementar, está passando por essa mesma situação. Então a gente está com a mesma lista do ano passado. Então, quem ressalto, né? Quem vai poder votar? Maior de 16 anos que fizeram o seu título até junho, certo? De 2023. A votação ela será novamente com urna eletrônica e o horário de votação começa que horas e vai até qual horário do período da tarde? Infelizmente, o TRE não disponibilizou as urnas eletrônicas por conta das eleições municipais, né? E aí a eleição vai ser com urnas de lona, cédula. Para o eleitor, ela de uma certa forma é mais rápido, né? Mas para a comissão que vai ficar nesse trabalho depois contar cada cédula é um pouco mais burocrático. Mas a eleição ela vai se dar das 8 horas da manhã até as 17 horas como eleição normal. O último colocado como suplente deverá obter quantos votos? Não tem uma quantidade X de votos, certo? Como temos 4 e nós precisamos de 3, um vai ficar de fora. Então a pessoa que tiver menos quantidade de voto, infelizmente vai ficar de fora. Aline, após a eleição, cada suplente que ficar então aí ocupando as 3 vagas que restam, ficarão eles à disposição em uma eventual vacância do cargo de um dos titulares? Os candidatos eleitos, os 3 ficam ali no aguardo, né? São 4 anos que o mandato do conselheiro tutelar ele dura, né? Então não sabe se o que é que vai acontecer em 4 anos, né? Então eles ficam ali aguardando ser chamado. Então se tiver alguma vacância, algum candidato sair, né? Assumir um outro cargo e deixar aquela vacância, esse candidato ele vai ser chamado. Então lembrando que é do mais votado ao menos votado. Então tem uma ordem. Primeiro, suplente, segundo, terceiro, quarto e quinto, certo? Então a gente vai chamando de acordo com essa ordem. Aline, muito obrigado pela sua atenção com a nossa reportagem. Algo mais que queira acrescentar, fique à vontade. Eu agradeço, Mário, a disponibilidade que vocês sempre abrem as portas, né, pra gente tá passando as informações para a população. E aí eu quero, assim, fazer um convite à população. Agora, no domingo, nós temos eleição suplementar para o cargo de conselheiro tutelar suplente. E, assim, a pessoa pode até pensar, mas é para suplência. Mas é importante, porque a gente pensar num eventual quadro onde mais de um conselheiro ou dois conselheiros saem, se a gente não tiver suplentes, o conselho tutelar vai ficar desfalcado. E não pode, né? A gente sabe a importância do conselho tutelar no município, a importância do conselho tutelar na rede de proteção, né? A criança e a adolescente. Então, é muito importante que a gente saia, né? Não é uma coisa que vai tomar muito tempo do nosso dia. Então, assim, você sai ali uma horinha, minutos, né? Você faz ali o seu voto e volta pra casa. Então, é uma coisa que você tá contribuindo pra defesa, né? A gente, muitas vezes, enquanto população, quando fica sabendo de algum caso contra criança e adolescente, a gente fica tão abismado. Mas, muitas vezes, quando tem essa oportunidade, é nesses momentos que a gente pode tá fortalecendo essa rede, né? Que a gente pode tá contribuindo pra que essas crianças e adolescentes, eles sejam protegidos. A gente sabe que um órgão aí não é capaz de resolver todos os problemas, né? Mas é importante que a gente tenha para garantir que alguém faça algo ou que a política ela de fato seja efetiva, né? Que ela de fato aconteça. Então o Conselho Tutelar ele é muito importante para a nossa população e votar na suplência também, né? Pra gente concluir, fechar o quadro dos 5 suplentes ao Conselho Tutelar. Repórter Mário Almeida para o Jornal Integração.